Bem-vindo a mais um making off do programa Comunicação e Arte na Assembleia. A vocalista Cibele já está arrumando todos os instrumentos, afinando. Cibele, como é que vai ser o show, a apresentação? Ah, hoje vai ter muita surpresa de músicas que a gente não ouve mais. Música de qualidade, 60, 70, 80 e 90, nacionais e internacionais. Tiramos do baú dessa vez aí e vai fazer muita gente lembrar e se arrepiar. Só um pouquinho do que vai rolar ali no café, aqui na Assembleia Legislativa do Paraná. Bonnie Tyler. Ah, um pedacinho? It's a heartache, nothing but a heartache. It's too late, it's too late, it's too many times. Isso é só um pouquinho. It's a heartache. O Stage Trio está junto há 6 meses, mas os integrantes têm uma vasta experiência musical. Foi em 1977. A maioria do pessoal não era nem nascido ainda, né? E nós começamos a... Eu conheci Paulo Juque, que é o baixista da banda até hoje, na faculdade. Nós estávamos fazendo junto faculdades, montar uma banda alternativa, porque na época não tinha muito mercado. Não tinha mercado para músicas próprias, né? As bandas tocavam todos os covers, sabe? E a gente decidiu, vamos fazer uma banda de música própria? Eu falei, então vamos. Vamos lá e começamos a mostrar as músicas dele. Estamos até hoje juntos, né? Faz 42 anos que a gente está juntos. Uma amizade muito pura, muito legal. Muito amigos, irmãos, todos, né? Estamos se dando bem. Uma vida dedicada à música. É, isso. Na verdade, assim, eu vim do Paraguai porque estou morando no Paraguai. Porém, eu sou argentino. E ele que é paraguaio. Então, cantou música paranaense, misturado, tudo misturado. Só que, na verdade, a gente, eu pelo menos e ele também, a gente trocou, cada um de nós, a nossa terra, digamos, para trabalhar. E escolhemos o Brasil, né? Então a gente, eu digo sempre que eu sou argentino, mas eu sou curitibano por escolha de coração, né? E quem nunca se emocionou com esta música? O rock invadiu mesmo o café do prédio Tancredo Neves. Mostramos só um pouquinho do que foi o Comunicação e Arte na Assembleia. O programa completo você acompanha durante nossa programação.